E aí, pessoal, vídeo novo. Separei várias batalhas com fatalities e métricas absurdas, respostas absurdas, hein, rapaziada? Separei várias batalhas insanas aqui. Bora lá reagir. Espero que entenda de verdade. YouTube mudar as regras. Todos os vídeos serão reagindo a batalhas junto com vocês. Então, deixe nos comentários sugestões de batalhas que vocês querem que eu faça reação. Batalha antiga, batalha nova. Deixe aí nos comentários. E se inscreva no canal, ative o sininho e deixa o like. Tamo junto. Então, bora reagir. Porque. Só bora que eu já tô enrolando. Da hora. Salvador vs Magrão. Boa. Boa, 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 boa. Fatality do Salvador. Da hora, hein? Dara. Magrão também amassando, mano. Dara. Pelo seu ego e sua vaidade, cê tá vendado, meu parceiro. Então vem cá, de ignorância, porque a ambição foi confundida e você se transformou em ganância. Fez isso aí, deixa você no topo do mundo. Cê só olha pro rei na sua barriga, mas aí respeita vagabundo. Que aonde eu tiver, você não é primeiro e nem segundo. Nós veio fazer o bagulho valer, gordinho. Rap é pra todo mundo. Boba. Eu dizer que eu sou bom, não é pra diminuir você. Tá ligado, meu parceiro? Eu sempre faço o que eu prego. Não venha confundir minha autoestima com meu ego. Boa. Rimava no meu quarto sozinho com depressão. E agora, vocês vão ter que me escutar. Eu vou continuar melhor enquanto ninguém derrubar. Prado é monstro demais, mano. 2, 1, rima. Com as suas palavras, gordão, você tem que ter cuidado. Porque o melhor, se não se esforça, ele perde sempre pro mais esforçado. E da hora que você rimava com depressão dentro do seu quarto. Depois que você saiu pra rua, eu te amassei, você teve um infarto. Você tá. Boa! Não tive infarto, o coração tá paralisado, petrificado, tá trancado a sete chaves. Eu só sinto vontade de um dia lançar uma nave. Então tá bom. Boa! A nave vai chegar, mas meu parceiro, sua autoestima você também tem que saber dosar. Porque nessa mesma jeito, aí você já deu brecha e mosca. Com a chave lixa nas abres de coração de bosta. Boa! Aí cê vai ver, sentimento e disposição. Vai roubar meu coração, você é vacilão. Homem de lata, nunca vai ter o peito do leão. Então, fica suave porque a vida é meio torta. Cê tá achando que é o Dorothy? Aê, nessa aí que cê se fode. Tá ligado, parceiro? Nessa aqui eu me locomovo, tipo a Dorothy. Quando eu rimo, eu vou pro mundo novo. Cê tá ligado? E o bagulho é muito louco. Eu te amassei, não foi com muito, foi com pouco. Prado destruiu, mano. Prado destruiu. Magrão versus Tubarão. Igual cachoeira, pois faço descer ao contrário. Boa. Parece o desenho do pica-pau, você descendo a cachoeira e todo mundo levantando a mão e gritando.
Boa, boa, boa. Fatality do Magrão. Boa. Mas o tubarão espalha a verdade. A verdade é tudo verso momentâneo. Vamos agora ver o otário tomando pau no replay instantâneo. Magrão amassando, mano. Fatality, fatality, só bora. Rimas em 3, 2, 1, rima. E agora você já mostrou como que você é vacilão. Vira pra trás, esconde a cara igual urso e volta com cara de bobão. Maneiro. Olha o replay instantâneo, vejo o acontecimento. Do Magrão é replay, a minha é melhores momentos. Boa. YouTube, sem maldade, eu tô chamando. Cadê o Dr. Rancho Cruz? Abaçou, mano. Tomou um pau na segunda-feira, pica-pau derrubou a árvore, tô gritando. Magrão amassou muito, mano. Boa. De derrotado. O meu brilho é do cara que foi frustrado, deu a volta por cima e tem conquistado. Agora você vai ver qual que é a fita, porque mano, vai daqui pro jazigo. Você não vai arrumar nada comigo sem seu amigo, você não consegue, é nisso. Ei, rima por favor, e não encosta a mão em mim. Você sabe que você tá fraco, já tá rimando anos assim. Tá rimando no meu ouvido, desculpa, aliado. Você não viu no meu Instagram, já tem um mês que eu tô casado. Boa! Maçana, hein? Cadê sua rima boa? Eu acho que eu não tô achando. Entendeu? Isso aqui é criança. Esconde, esconde. Seu talento você escondeu. Tu escondi, ele achou. Já não pega, pega. Você se ferrou porque tá com você. E a rima, mano, você não portou. Então agora, só pra mostrar pra você que você é fiote do César, acaba a conversa. A rima boa que eu tenho tá na minha mente, onde você não acessa. Magrão, maçou nessa, hein, mano? Da hora, da hora. Só bora, só bora. Deixa o like. Ó, cê sabe que esse cara é um fudido. Punchline foi horrível, falou o nome de um conhecido. Já que é pra falar de quem cê vai ficar no bolso, pode crer. Você sempre vai ser uma cópia do JP. Boa! Maçou, mano, maçou, maçou, maçou. Prado S. Barreto. Você se perde da trilha. Eu vou ter que te amassar dentro desse ringue pra representar minha família. E a girassol, você pode me pôr na sua mira. Porque eu vou limpar o jardim de quem tá plantando mentira. Boa. Por isso eu te mato na linha. É hoje que o monstro da norte vai morrer por uma florzinha. Tá entendendo a parada? Tá ligado que eu fico uma fera, sou inofensivo. O gancho ele vem. Dara, dara, dara. Você tá me copiando. Mandando essas horas rima que eu mandei alguns anos. Você é a Florzinha, o machico igual o Mac Feliz. E aí, Florzinha, eu vou te cortar pela raiz. Esse é o Mac Feliz. Monstro, monstro. Só que o Mac também tem um brinquedo e o meu é de furar moletom. É desse jeito é meu suor. Você mandou as rimas minhas, peguei a sua rima e fiz algo bem melhor. Tá suave, vou bater em você. Boa, boa. Boa! Você quer que eu atire? Clim, clim, clipou, clipou! Tá entendendo? Eu só faço meu show. O que você faz se chama freestyle. O que eu faço é tipo um pocket show. Esse cara quer rimar? Clipou, clipou! Eu sempre sinto Guarulhos. Só flow, só flow!
reality lendário do Prado, mano. Prado amassou Barreto. Lendário, lendário. Boa, boa, boa. Boa, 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 boa. Maneiro, maneiro, mano. Só uma batalha absurda que eu mostrei aqui pra vocês, rapaziada. Então, a primeira batalha Salvador versus Magrão. A batalha acirrada e lendária. Pra mim, deu Salvador, rapaziada. Salvador ganha do Magrão. Agora eu tô batalha aqui. Ó, Prado versus Barreto. Prado tava inspirado nesse dia. Prado amassou o Magrão, rapaziada. Prado ganhou. Magrão versus Tubarão. O Magrão ali amassou o Tubarão, rapaziada. Deu Magrão. Magrão amassou o Tubarão. Agora, Magrão versus 90. Pra mim, Magrão superior. Magrão ganhou do 90. E Prado versus Barreto. Prado versus Barreto. Pra mim, deu Prado. Prado respondeu bem. Prado amassou o Barreto na BDA 7 anos. Tamo junto. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. E deixa nos comentários sugestões de batalhas. Se você quer que eu faça reação de batalha antiga ou nova, deixa aí nos comentários. Tamo junto. É nóis. Nice.